Digamos que o seu micro-ondas não está esquentando alimento, certo? Pode ser essa peça aqui, o nome dessa peça é capacitor, ok? Então, se o seu micro-ondas não está esquentando alimento, uma das peças pode ser essa daqui, certo? Lembrando que o micro-ondas, ele tem várias peças que influenciam quando o micro-ondas não quer esquentar, tá bom? No caso do micro-ondas que eu estou mexendo, o problema está nessa peça aqui, ok? A gente vai fazer a substituição da mesma e ver o micro-ondas esquentar perfeitamente.